Olá a todos. Neste vídeo eu gostaria de falar para vocês um pouco sobre uma técnica, né, que eu desenvolvi, eu diria por acidente no meu doutorado, né. Eu nunca tinha pensado que seria uma técnica, na verdade. Recentemente eu estava dando assistência a um aluno do SupriProf, né, um aluno de doutorado, e na verdade eu parei para pensar realmente que talvez seja algo que vale a pena falar um pouco mais, entendeu? Eu não tinha intenção de desenvolver essa técnica, mas eu poderia pensar, talvez tenha sido desenvolvido. E talvez para dar para vocês um pouco de contextualização, nesse vídeo especificamente eu vou falar somente a técnica, mas eu trago para vocês em outros vídeos no futuro, talvez um exemplo mais prático, mas eu acho ela bem fácil de usar, então acho que nem precisa de muita explicação, porque é muito simples. Mas um pouco de contextualização, porque eu acho que essa técnica pode talvez funcionar, e mesmo sendo simples e trivial, ela pode talvez ter o que eu chamo de propriedade emergente, né? O que é propriedade emergente? É aquilo que você consegue, é uma complexidade que você consegue da simplicidade, né? Como exemplo, eu estou estudando, eu comecei a estudar uma técnica alguns meses atrás de programação de computador, que é conhecida como Test-Driven Development, ou seja, você programa baseado em teste. Por incrível que pareça, a técnica ela é composta de três passos, são apenas três regrinhas que você tem que usar. Uma das regras é a regra que você tem que fazer o seu código, você escreve um código, você testa o código, só que tem que você fazer o seu teste falhar. Então, ou seja, você já faz o seu código falhar de primeira. Foi chamado de red, né? Red, green, blue. Na red, green, blue e yellow, acho que é isso que só usa como semáforo, né? Para fazer a metáfora, né? Mas a primeira é o seu teste falha, né? O seu código falha no teste, né? Você programa focado em teste, né? Você programa meio que de frente para trás. No segundo passo, você faz o seu teste passar, de qualquer forma. E no terceiro passo, você refaz o código de forma um pouco mais delicada, um pouco mais assim bem feita, né? Ou seja, você programa sempre pensando no estado final. Essa técnica, na verdade, também ela acho algo parecido, né? Ela é uma técnica simples, só que como também esse negócio, o TDD, né, que o teste de desenvolvimento, é uma técnica assim, que você tem que ficar fazendo o tempo inteiro, e no final, em teoria, o problema dos códigos de computador, e eu acho também da revisão da literatura também um pouco, é que de acordo com a coisa vai crescendo, né, vai ficando mais complicado, vai ficando cada vez mais difícil de você conseguir ver o todo, né? Ou seja, a mente humana tendo essa limitação, né? A gente conseguir enxergar o todo quando tem muitas informações convergindo. E a revisão da literatura, ela é mais ou menos isso. A revisão da literatura é você considera vários pontos de vista diferentes e você coloca esse ponto de vista no mesmo ponto. Existem técnicas específicas para isso. Eu nem sabia que existia, para ser sincero. Enquanto estava ajudando esse aluno, eu cheguei a pesquisar e descobri que existem técnicas para fazer revisão da literatura. A motivação das técnicas é interessante, porque uma das técnicas que eu vi lá, que é o Prisma, e a motivação que uma pessoa dá, eu não sei se essa motivação real da técnica ou se foi a pessoa que colocou essa motivação como explicação, mas a motivação que o rapaz colocou foi que você possa replicar a revisão da literatura. Várias pessoas fazendo a mesma revisão da literatura vão achar resultados similares. Acho muito, um pouco provável que isso aconteça, mas eu acho que vale, acho muito pouco provável que isso aconteça, mas como se diz, vale a pena tentar, entendeu? Porque mesmo artigos de matemática, muito mais, você não consegue. O problema de reproducibilidade de artigos científicos é um dos maiores problemas atualmente na ciência. Eu lembro que eu vi uma vez um livro falando que acho que em torno de 20% ou até menos dos artigos são reproduzíveis. Eu mesmo vi isso no meu doutorado, a dificuldade de replicar artigos. Então, acho muito pouco provável que um artigo de revisão da literatura, que é um artigo mais. Que é um artigo ainda mais. Qualitativo, ainda mais subjetivo, que é a argumentação que o rapaz coloca. Você coloca o vídeo dele para vocês na descrição, que vocês façam, aí vocês formam a opinião suas, mas a revisão da literatura ela é muito mais subjetiva, né? E a ideia dessas técnicas, o Prisma, que ele comenta no vídeo, é para eliminar essa subjetividade. Mas no caso dessa técnica que eu inventei, eu não estava pensando em eliminar a subjetividade, não estava pensando em nada disso, estava pensando somente em achar uma forma que você possa trabalhar todos os dias, igual uma formiga, né? Que a revisão da literatura é um processo demorado, é um processo chato, às vezes. Eu lembro que, dessa da graduação, eu lembro que a maior dificuldade que as pessoas enfrentavam era escrever, né? E muitas vezes as pessoas não, elas têm dificuldade porque elas encaram o processo de escrita como sendo algo totalmente assim. Porque existem técnicas para, assim,
Você pode desenvolver técnicas para fazer uma coisa complicada. Então, a ideia dessa técnica que eu desenvolvi, como falei, por acidente no meu doutorado, é você tornar um processo que pode ser doloroso, cansativo, demorado, e um processo talvez que você possa fazer todos os dias um pouquinho, né? Que a ideia da técnica é essa. Porque o doutorado pode ser bastante tedioso, porque você tem que ler vários artigos. Se você não tiver ali uma disciplina ali, de fazer um pouquinho todo dia, você vai assustar. Igual, por exemplo, como a minha tese de doutorado tem quase 400 páginas, quase 400 páginas de tese de doutorado. Mas isso foi feito devagar, isso é um processo lento, todo dia ali escrevendo, muitas coisas. Eu acabei de escrever um livro agora sobre modelagem biológica, que está na Amazon. Estou pensando talvez lançar o próximo livro nessa parte de iniciação científica, essa parte de trabalhos científicos. Mas o processo é lento, o artigo, por exemplo, esse livro ele chegou a ter quase 300 páginas, né? Mas eu não escrevi de uma hora para outra. Muitas coisas que tá ali eu já tinha escrito, tem material que eu escrevi em 2014. Então, no início da graduação, eu fiz uma disciplina que falava mais ou menos isso também. Essa técnica minha talvez foi inspirada em parte nessa disciplina que eu fiz na graduação, no início da graduação. Que é você, tudo que você lê, você vai documentando. Então, essa técnica pode ser usada também para documentação. Você não precisa fazer essa técnica somente porque você quer fazer uma revisão da literatura. Você pode também fazer para deixar guardado lá. Porque você vai lendo vários artigos, vai lendo vários livros, e é muito difícil depois de você conectar os pedaços e formar uma revisão da literatura, ou até mesmo porque tem dois tipos de revisão da literatura, você pode pensar. Tem aquela revisão que é feita só para publicar, ou seja, o artigo científico é para revisão, nesse caso específico, né, talvez seja legal você usar alguma técnica, igual um Prisma, ou, eu não sei, eu nunca usei, então não posso falar, mas parece que o Prisma pode ajudar a fazer isso. Mas tem aquela revisão da literatura que você faz, que é mais rápida, que é somente para você embasar o seu artigo. Como exemplo, tem uma revista que eu publiquei no meu pós-doc, no meu doutorado também, que eles limitam a sua referência a 18 referências. Você não pode ter mais de 18 referências, porque se para eles, acham cabeça deles, mais de 18 referências é uma revisão da literatura. Mas todo artigo científico, independentemente se ele é revisão da literatura ou não, ele tem que ter uma revisão da literatura. Por quê? A revisão da literatura num artigo, mesmo que não seja sobre revisão da literatura, é você contextualizar o seu trabalho. Uma vez eu perguntei, eu estava em um evento científico, isso foi no Brasil, e tinha uma mesa redonda de vários pesquisadores, eu perguntei qual deles aceitaria um artigo científico sem citação, sem nenhuma citação, só um artigo científico puro. Porque teve alguns casos na história, o Albert Einstein teve pouco, acho que não teve nenhuma citação no artigo dele, John Nash também, acho que lá ganhou o Prêmio Nobel de Economia, também acho que não teve nenhuma citação até o doutorado dele. Então, eu fiquei curioso, né? Porque assim, eu acho que muitas pessoas, na minha opinião, assim, já, e eu não vou entrar muito em detalhes porque seria assunto para outro vídeo e vai alongar demais, mas acho que muitas pessoas citam somente por formalidade. Eu acho que você tem que prestar atenção se você está citando. Então, essa técnica, ela pode ajudar vocês a ter essa disciplina, né? De pelo menos conseguir construir esse embasamento teórico, fazer uma revisão da literatura, não para um artigo. Você pode até juntar, talvez, você pega essa técnica e juntá-la com uma técnica ou Prisma, mas. Eu acho que essa técnica seria mais interessante para uma revisão para o seu trabalho. Ou seja, você está ali, às vezes, a tese de doutorado também, você tem um capítulo específico sobre revisão da literatura, talvez, eu não sei. Mas, para mim, funcionou. Como falei, eu não queria desenvolver uma técnica, foi meio que acidente. Depois, eu comecei a conversar com esse aluno que eu estou dando suporte para ele, doutorado. E me veio na mente que talvez seja uma coisa que vale a pena documentar, seja vale a pena compartilhar. Então, neste vídeo, eu vou falar para vocês basicamente a técnica, eu vou argumentar sobre a técnica. Talvez em outro vídeo mais para frente eu traga para vocês algum exemplo mais prático, eu fazendo mesmo, sabe? Eu mostrando para vocês. Claro que eu não vou fazer tudo, porque a ideia é que a técnica deve ser usada em meses, né? Ou seja, tipo, se você está fazendo uma revisão de literatura, você faz, sei lá, uma hora por dia, e dependendo da complexidade do seu trabalho, se for uma tese de doutorado, mestrado, aí você pode levar até meses para conseguir completar essa revisão. Teste. Então, aqui vai. São alguns passos simples. Então, o primeiro passo, você precisa escolher um tema. E como você escolhe o tema? O tema vai depender do seu trabalho. Você pode ser uma coisa que você está começando, né? Talvez você está. Tá, eu estou pensando nesse momento, pensando na iniciação científica, eu quero postar esse vídeo no meu curso sobre iniciação científica, então quero colocar lá como material. Então, para iniciação científica, acho que esse passo, essa técnica pode ser bastante útil, porque não vai exigir tanto. Então, você escolhe um tema,
pode ser um tema que você está iniciando, pode ser um tema que você já tem, né? Se você quer dar uma olhada no como é que está a literatura. No caso desse estudante de doutorado, ele tem o tema dele lá e ele está fazendo análise, para ver como é que está a literatura, né? Para poder fazer trabalho de doutorado. E depois você separa alguns artigos. E como você vai separar esses artigos? Aí depois você pode fazer manualmente. Eu fiz manualmente meu doutorado, mas eu sei que agora tem muitas opções. Você tem sites, igual o próprio Academia Edu, né, que é um site público, você consegue baixar um bloco enorme de artigos, né? E se você fizesse com calma, levar meses, como separar, aí seria, como se diz, discussão para outro vídeo, né? Mas eu rapidamente, como que eu fiz, eu peguei alguns artigos que eu achei interessante, daí eu fui puxando as referências, aí depois eu fui puxando os títulos, ou seja, você tem que achar uma forma que você consiga construir uma pasta enorme, cheia de arquivos, né? Que aí você vai ter várias opções. Então você separou os artigos, né? Isso aí. Você começa a ler os artigos. Normalmente, como você vai ler esses artigos também é um assunto para outro vídeo, né? Uma técnica talvez simples é ler de forma aleatória. Você pega os artigos de forma aleatória, você olha o título, você olha o subtract, né, que é o resumo, mas aí seria assunto para outro vídeo, né? Você começa a ler os artigos. Então você coloca esses artigos em um arquivo Word, né? Ou sei lá, um TXT, ou não sei, LaTeX, o que você gosta, LaTeX ou LaTeX, que você fala aí, tem uma pronúncia correta, aí você coloca lá. Você vai colocando. Só que assim, eu não vou trazer para vocês aqui, mas eu trago para vocês em outro vídeo, mas basicamente você coloca assim, ó, você vai colocar lá, como você vai colocar, vai depender de você, mas você pode colocar, por exemplo, em alguma parte lá do seu arquivo, né? Você tem que colocar assim, em seções, né? Cada seção você põe um artigo, né? Você pode colocar o artigo, a citação direta embaixo, em cima, tem que pegar um lugar que se identifique. Você coloca entre aspas, cada pedacinho, está ali no artigo, tem um pedacinho interessante, em vez de você marcar lá, sei lá, marcar. Você copia, né? Você copia e coloca aqui, entre aspas mesmo, entre aspas, com a citação direta. Você coloca o artigo embaixo, tira certinho, porque a ideia é que você vai fazer de forma tão, assim, você vai fazer de forma tão repetitiva, né, que vai durar até meses, você pode durar até meses. Então você não vai lembrar mais onde você tirou aquele negócio. E é incrível a velocidade com que a gente esquece, para não correr o risco de você copiar alguém, cometer erro de plágio. Você já coloca entre aspas, que aí você sabe que foi copiado. E você vai repetir isso para vários artigos, né? Então, teoricamente, no final você vai ter um Word, né? Enorme, talvez, não sei, dependendo do tempo, da profundidade da sua revisão, do tópico, né? E com vários pedaços, né, que você achou interessante. Agora, como você decide qual pedaço você vai tirar, isso aí, assim, eu acho um tema técnico. Você pode usar o seu sentido aranha, né, seu spider sense, né? Quando você vê uma parte, pô, essa parte me chama a atenção, então vou pegar um pedaço, né? E você pega aquele pedaço, mas. Como sempre, tenta colocar o máximo, por exemplo, se for caso de livro, tenta guardar também a página, né, que às vezes a citação da página é interessante, mas guarda o máximo de informações possíveis e bem perto da citação, que assim você não corre o risco de depois não conseguir descobrir onde que você achou, e dependendo do número de artigos, vai ser muito difícil de encontrar a fonte. Depois você reescreva, né? Você vai assim em cada aspas, né, e reescreve com suas próprias palavras, que vai ser chamada citação indireta, né? Entre aspas, citação direta, sem aspas, citação indireta. E eu acredito que em torno de mais de 90%, ou talvez até mais, você vai fazer citação indireta, você vai reescrever, porque já é um consenso que você ficar fazendo citação direta não é bom, entendeu? Porque significa que você não está pensando. A não ser que o que a pessoa falou foi muito importante, né, que foi uma definição, ou você queria dar um destaque no que a pessoa falou, aí você deixa como citação direta, mas o correto é que você reescreva. Então você faz isso com todas as partes, né? Que aí nessa fase você já leu todos os artigos que você queria ler, você está só reescrevendo tudo. E não se preocupa por enquanto ter coerência. Agora você vai ter que fazer uma espécie de coerência e coesão, né? Agora você vai voltar de novo. Nota que cada vez você é um passo, dias, até meses você fazer isso. E depois você volta, né? Agora lendo, né? Lendo mesmo. Agora você volta lendo, né? Você volta lendo e aí você volta lendo, né? E quando você volta lendo, você tenta entender, né? Você tenta. Mas o mais legal é que você não se preocupe, né? Você não fique preocupado em se você está assim, porque a ideia da técnica é que o seu cérebro automaticamente ele vai fazer essa conexão. Pelo menos o meu cérebro funciona assim.
E de acordo com estudos que eu tenho feito, né, que eu tenho lido sobre psicologia experimental, a forma como a psicologia funciona é muito parecida com a física, no sentido de que a física ela gosta desse fenômeno que você consegue generalizar conceitos pontuais, né? Se você tem um conceito especificamente acontecendo em um ponto, você consegue fazer com que aquele conceito seja aplicável em vários pontos diferentes. A psicologia acho que é parecido. Se você observar alguma coisa em você, é muito provável que outras pessoas também tenham essa habilidade também mental. Então, em mim aconteceu o que chama de propriedade emergente, né? Fui fazendo isso e com o tempo eu consegui enxergar toda a literatura. Então, depois que você reescreveu os cortes, né? Tirou da entre aspas. Você faz a costura, né? Como que é a costura? Você vai lendo e vai tentando conectar, né? Por exemplo, mas tenta ser bem natural, deixa o seu cérebro fazer as conexões, que o seu cérebro é ótimo fazer associação. Então, Florestan falou isso, mas aí você lembrou que tem outro Florestan lá embaixo, lá no seu artigo, você vai ter que ficar muito provavelmente movendo pedaços de regiões, né? Você pega um pedaço e coloca, Florestan falou isso, mas Florestan falou isso. Que a revisão da literatura é isso, a revisão da literatura é você comparar várias fontes, né? Você pega várias fontes, e você tenta conectar essas fontes, né? Você tenta ver o que as pessoas estão falando, o que as pessoas estão fazendo, quais são as limitações que tem atualmente na literatura. Então é isso que é basicamente uma revisão da literatura, né? Então você vem costurando isso, né? Você vem costurando isso e como já reescreveu, né? Você vem costurando. Agora você faz várias interações. Eu separo às vezes quando eu vou escrever um artigo científico. Eu separo dias para poder conseguir fazer isso, né? Porque assim, eu gosto de deixar o cérebro trabalhar sozinho, né? Eu não gosto de forçar o meu cérebro. Então, eu deixo ele achar as interações, eu deixo ele achar as conexões. Então, por isso que ele pode levar dias. Você faz sei lá, 1 hora por dia, né? 1 hora por dia. Inclusive, uma técnica muito legal para você aprender qualquer coisa, né? Que o rapaz ensina é você fazer um pouquinho todo dia, né? Ele diz que você consegue aprender qualquer coisa em 20 horas. Inclusive, ele aprendeu a tocar o Kalele, né? E várias músicas pop, né? E basicamente a parte da técnica é essa, você fazer um pouquinho todos os dias. E para mim, para escrever artigo científico, também tem funcionado, né? Eu tenho assim, um artigo que quero escrever, e eu fico às vezes semanas trabalhando aquele artigo, mexo um pouquinho todo dia, né? Você pode fazer a mesma coisa, você faz várias interações, né? Nesse processo, e nesse ponto você já vai estar, espero que já, em teoria, você já vai estar. Sem citação direta, já não vai ter mais citação direta. Você já vai estar basicamente com todas as partes costuradas, né? As partes das citações lá, vai estar quase todas já conectada, né? Então você já não vai ter mais esse problema. E agora você transformar o resultado em um texto coerente e coeso, né? Isso aqui já é prova do Enem, né? Quando você vai fazer redação, agora você precisa fazer os últimos ajustes, né? Que é coerência e coesão, né? Fazendo que os parágrafos eles tenham uma conexão entre si, que você tenha aquela coisa de. Você pode dar a ideia de tópico frasal, né? Uma coisa que pode dar também, porque assim, tem algumas regras para escrever, né? Por exemplo, cada parágrafo. Pode ter no máximo três, geralmente algumas técnicas, né? Como você vai fazer em inglês também, como eu fiz TOEFL, IBT, você já dá técnicas legais também para você fazer. Mas, sei lá, de máximo três temas por parágrafo, você pode usar, né? Lembra que você fez o entre aspas depois que você reescreveu? Então, cada pedacinho desse pode ser o tópico frasal, né? Você chama de tópico frasal, quando você escreve uma redação, tem o tópico frasal. Então, cada pedacinho desse pode ser o seu tópico frasal, e você coloca entre três, né? Três tópicos frasal por parágrafo, e no meio aqui você preenche com a sua própria argumentação, né? Isso pode ser um ponto. Aí você vai fazer coerência e coesão. Então no final é isso. Aí no final, teoricamente, né, pode levar meses para você conseguir fazer isso. A minha tese de doutorado, eu gastei bastante tempo com revisão da literatura, porque o tópico era da medicina. A medicina é muito bagunçada às vezes, né? A pessoa fica assim: ah, um dia o ovo faz mal, um dia o ovo faz bem. Isso é porque a medicina está sempre evoluindo, então você precisa estar sempre ali atento, né, aos artigos que estão sendo publicados. Então é somente, no final, teoricamente, você vai ter um texto, né? É somente colocar o seu parágrafo, desculpa, o seu capítulo. Em geral, você vai fazer o capítulo da sua tese, da sua monografia, ou da sua tese de doutorado, ou dissertação, ou algo do tipo. Então, teoricamente, nesse ponto, você já vai ter tudo pronto. Então, futuramente eu pretendo trazer para vocês também um vídeo mostrando para vocês um exemplo prático, né, como vocês fazem isso. Claro que eu não vou fazer todo o processo, porque o processo é demorado. Então é isso, pessoal. Um abração a todos e bons estudos.